Com licença, Pachá. Esse é o mel que o sultão me mandou? Isso, Pachá, é o mesmo mel e da melhor qualidade. Eu trouxe servido para o senhor. Pachá Enzir Reis, eu deveria provar antes. O que está fazendo? Foi o sultão que me mandou isso. Como sabemos que ele mandou? Talvez ele nem saiba disso. Lá, que dias nós estamos vivendo. Estamos duvidando de tudo. Nós não podemos permitir. Eles não podem mais ficar se vendo. Não podem, sultana. Eu coloquei guardas entre os aposentos deles. Não é possível que a Mihuniza veio aqui só para conversar. Eu tenho certeza que se vê em segredo. Se alguém ficasse sabendo sobre isso, acredite, isso seria um verdadeiro desastre. Pode entrar. Sultana, eu não queria incomodá-la tão tarde. Não é incômodo. Por favor, sente-se. Como você está? Sultana, eu sei que a senhora não está nada feliz com a minha presença por aqui. Mas, por favor, acredite, eu só quero deixá-la feliz. Não tem nada a ver com você. A filha do Pachá Enzir Reis é como minha própria filha. Mas você já viu tudo o que aconteceu. Os nossos inimigos não são piedosos. Sultana, eu sou leal e fiel ao nosso príncipe. Acredite, eu não vou deixar nada acontecer com ele. Se me permitir, eu gostaria de me explicar. O que você precisa explicar, Mihuniza? Nos deixe a sós. O sultão visita a nova filha dele todos os dias. Ela é uma criança muito bonita. Sim, a minha irmã é mesmo. Não fique triste. Ninguém pode roubar o amor que o sultão sente por você. Eu não estou triste. Pelo contrário, eu estou feliz por ter uma irmã, porque os meus outros irmãos já foram embora. Me desculpe, sultana, mas eu seria obrigado a dar uma olhada em alguns documentos. O que aconteceu? De repente ele se irritou. Provavelmente tem a ver com o nosso império. Tem um império mais importante do que você, Mihima. Eu sei que agora dorme em aposentos separados. Você realmente está vivendo assim? De onde saiu isso? É que eu fico muito triste com essa condição em que você está vivendo. Uma rosa fresca como você está murchando vivendo assim. Sultana, está triste por motivo nenhum. Eu estou feliz com a minha situação. Por isso vocês dormem separados? A juventude é um fogo, Mihima. Antes de se apagar, ele deve arder. Ele deve arder. Ai, Alá, o que eu estou ouvindo? Por acaso vocês dois casaram em segredo? Assim como a minha lealdade pelo príncipe absoluta, também é o meu amor. Eu sempre respeitei muito o amor. Mas isso não pode acontecer, Mihuniza. Como vocês poderão ser felizes? Você sempre viveu em liberdade. E agora se envolveu em uma coisa dessas. O que significa isso? Eu não farei simplesmente parte do harém do príncipe. Eu serei os olhos e ouvidos dele. O que quer dizer? Há coisas que não sabe. Falar delas foi proibido. Mas a senhora tem que saber, sultana. Desculpe meu atrevimento, príncipe, mas é o meu dever informar o senhor que... Não desperdice mais o seu fôlego. A Mihuniza está aqui. E não vai mais para lugar algum. Deve acreditar, Pachá. Eu já disse milhares de vezes. Mas, diante do príncipe, nós precisamos baixar a cabeça o tempo inteiro. O que é que tanto preocupa vocês? Príncipe, o senhor Ali foi assassinado.
Não apenas isso, o sultão mandou o senhor matá-lo. Como sabe, essa foi uma ação prejudicial para o senhor e todo o nosso grupo de soldados de elite. Então, a partir desse momento, o senhor casar com a filha do Izzy Reis será interpretado como um ato de guerra. Acredite, ao invés de ser contra os nossos inimigos, isso acabará sendo contra o sultão. Eu não acho que o senhor queira isso. Durante anos, tentaram transformar o sultão em meu inimigo. E eles não conseguiram. Porque conheço muito bem meu pai. E ele me conhece. E nós somos uma só pessoa. Em consciência. Príncipe, não esqueça que a consciência também pode castigar. O que recomenda? Que eu faça a Mihonisa ir embora? Me diga de que lado você está. Quem você protege? Um príncipe que não respeita suas próprias decisões? Um covarde? Príncipe. Eu compreendo bem, Antimaca. E entendo vocês. Agora eu espero o mesmo de vocês. Se quiserem continuar ao meu lado, vão obedecer às minhas ordens e às minhas decisões. E vão caminhar pelo mesmo caminho que eu seguir. E a Ria. Príncipe, até minha última respiração eu estarei ao seu lado. E a Vus? Eu sacrificaria a minha vida pelo senhor. Eu estou às ordens do nosso grande príncipe. Pode entrar. Saia. Eu estou feliz porque veio. Ia mandar chamar você. Passe essa noite comigo. Você falou com a Sultana Fátima? Você falou sobre Beibali? O que isso tem a ver comigo? Como ela pode ter falado dele do nada? Você deve ter falado alguma coisa a respeito. Não pergunte pra mim, pergunte pra Sultana Fátima. Porque eu não estava sabendo sobre nada disso, Hussein. Já se passaram tantos anos. E por mais que eu faça, eu não consigo entrar no seu coração, não é? Maniza. Com licença, príncipe. O sultão descobriu sobre o seu incidente dentro do mercado. Ele mandou essa queixa ser novamente julgada na corte pelos juízes. O seu vizir foi demitido, príncipe, por não informar isso para a capital, príncipe. Mas como assim, Ghazanfar? Como é possível o sultão ter descoberto sobre essa história? Há pessoas que podem falar, príncipe, mas nós vamos silenciá-las. Silenciar as pessoas foi o que causou tudo isso! É óbvio que o Bayezid está por trás disso tudo. Eu cometi um erro muito grave, Ghazanfar. Eu cometi um erro ao confiar tanto no Bayezid. Vocês gostaram? O que vocês acham? São lindas, Sultana. Não mintam para mim. Sultana? Minha irmã, eu tenho que voltar ao palácio. Há muito tempo eu sou sua hóspede, e os hóspedes sempre precisam ir-se embora rapidamente. Além disso, eu não paro de pensar sobre o Hussein. Não é um incômodo. A senhora deve ficar aqui. Que lindas as suas roupas e joias.
Eu gostava muito. Mas agora admito que cansei delas. Eu vou pedir para fabricarem algumas joias novas para mim. Mas é claro que sim. Elas são muito lindas. Escolher entre elas é difícil. Para uma mulher, além do amor, a roupa nova e as joias são as coisas que a deixam mais feliz em toda a vida. Você não concorda? Marisa. Canfeda, o príncipe me espera? Você não poderá vê-lo. O que houve? O príncipe Selim não está nada feliz agora. Ele disse que não quer ver nenhuma pessoa hoje. Me conte o que aconteceu. É por causa do incidente que aconteceu no mercado. Mas esse assunto já não estava terminado? Eu não sei de todos os detalhes, mas ele está muito irritado dentro do aposento. Não o incomode, ou vai enfrentar essa ira. Nossa Alteza, o príncipe Sirhangi. Sirhangi, eu não te esperava tão rápido. Estou feliz que voltou. Pensei muito em você. Me conte como o Bayezid está. Está bem, mãe. Ele está ocupado com a província. Conte o que aconteceu. Por acaso alguma coisa te deixou infeliz? Aconteceu alguma coisa relacionada com o seu irmão? Não, mãe. Eu só senti muita dor enquanto estava lá. Por isso que eu voltei. Parece que se trata de outra coisa. Que coisa poderia ser? Se libera uma ave depois de uma vida em um cativeiro, ela não poderá viver de novo no exterior. Eu senti falta do palácio. E da senhora. Querido. E do meu pai. Foi só por isso que eu voltei. Oridzihan. Sultana. O que foi que aconteceu? Alguma coisa aconteceu com Bayezid? Nada disso. E tinha razão, Sultana. Ele tem sentimentos por mim. Então por que você está triste? O Sirhangir quis voltar antes. E eu não sei se vou vê-lo de novo algum dia. Poderiam passar meses ou até anos. Não se preocupe. Nada pode separar duas pessoas assim tão apaixonadas. Eu sei que vocês se verão de novo.
Pode entrar. Príncipe, o senhor vai para o conselho? Daqui a pouco. E que carta é essa? Quer que eu mande pelo senhor? Não interfira no que não é da sua conta, Lala. Eu não te darei mais as cartas. Para você mandar logo. Tudo o que eu faço é pela sua própria segurança, príncipe. Mesmo se o senhor não gostar, o meu trabalho é levá-lo pelo bom caminho. E por acaso esse bom caminho inclui permitir que meu irmão suba ao trono? Eu não sei o que vai acontecer no futuro do Império, príncipe. Algum dia meu irmão vai chegar ao trono. E quando esse dia chegar, Lala, eu sei muito bem que ele vai pedir a minha execução. Mas enquanto isso for verdade, o que eu devo fazer, Lala, é valorizar tudo que eu já vivi na minha vida. De qualquer jeito. Príncipe, o seu avô, Sultão Selim, nunca teve esperanças de chegar ao trono porque tinha irmãos mais velhos. Mas mesmo assim, no final, foi o Sultão Selim que governou o Império Otomano. Caro Pachá Izir Reis, você parece melhor que da última vez que eu vi. Pode parar de se preocupar com a minha saúde, Pachá, porque vou retomar as minhas responsabilidades. O que eu não quero é deixar o Império nas mãos de uns agressores e muito menos de alguns certos ditadores. Toda doença tem uma cura, exceto o orgulho e a arrogância. Entendeu, Pachá? Atenção! O Sultão Suleimão, magnífico! Você finalmente voltou aqui para nós, Izir Reis. Sob a sua sombra, Majestade. O remédio dos médicos deu muito certo. E além disso, eu quero agradecer pelo mel que me mandou. Como estão os mares? O Mar Negro está calmo, Majestade. Mas nós não sabemos o que vai acontecer amanhã. E não sabemos se Carlos V e Fernando vão continuar com a paz. Mas precisa saber, para sua tranquilidade, que a nossa frota sempre está pronta para sair ao ataque. Muito bem. Agora que está novamente cuidando da frota, eu fico mais tranquilo, Izir Reis. Izir Reis. Majestade. Izir Reis. Izir Reis! Izir Reis! Guardas! Guardas! Chame os médicos! Izir Reis! Espere, Lookman. Sumbu H. O que você está levando aí? Deve ser para o Rustem. Provavelmente não é nada importante. Me dê isso aqui. Quem você pensa que é? Isso aqui é de Manisa. Como você se atreve a mentir assim? As cartas que chegam dos príncipes Bayezid ou Selim devem passar pela Sultana Ren antes. Já sabe todas essas regras, Sr. Lookman. Não me provoque. Sumbu H, se o Sultão descobrisse isso, todos nós aqui perderíamos a cabeça. Você deve obedecer às ordens. Eu já vou e vou levar isso para a Sultana Ren. Eu preciso entregar. O Sultão vai suspeitar se recebê-la muito tarde. Eu vou devolver logo. Você não se preocupe. Vá. Vá. Tá bom. Como ele está? Ele precisa descansar muito agora, Majestade. Parece que a doença anterior voltou, e voltou com grande intensidade e agressividade. Obrigado. Recomece o tratamento. Izir Reis. Majestade. O
Você nos assustou, capitão. Não é nada muito grave, majestade. Logo eu ficarei bem. E continuarei servindo ao senhor minha vida inteira. Não duvide disso. Você deve voltar para casa e descansar. Siga todos os conselhos dos seus médicos. Como o senhor quiser, majestade. Recupere-se logo. Descanse. O que ele está tentando fazer? Já perdeu a razão. Nossa Alteza, o príncipe Selim? O Selim e o Bayezid. Depois da história do julgamento, o Bayezid foi secretamente visitar o Selim. O Selim me escreveu com todos os detalhes da situação. Sultana, o que vai acontecer? Essa carta era para o sultão. Manisa. O que você está fazendo? Eu estou calculando quando meu filho vai nascer. No verão ou outono? Não importa, há alguma diferença? Claro que há. O momento é importante. As estrelas vão falar o destino dele. Senhorita Nurbano? O que você quer, senhorita? Por que você está aqui? A senhorita Dilsar me mandou. Pode entrar. Ela disse que não deveria esperar o príncipe essa noite, porque ela vai no seu lugar. Senhorita, saia imediatamente daqui. O que foi que disse? Ele vai receber a senhorita Dilsar e já mandou chamá-la. Nurbano, fique mais calma. Eu não soube de nada. Espere, Nurbano! O príncipe pode fazer o que ele quiser! Você não pode controlá-lo! Nós já veremos. Eu não vou permitir isso. Nurbano, espere um pouco. Por favor, Nurbano! O príncipe está ocupado, senhorita. A Dilsar está lá dentro? Eu não consegui segurá-la. O que você disse, senhorita? O príncipe está com muitos problemas. Ele está dormindo. Antes você também disse isso. E havia uma mulher ao lado dele. Eu mesma vi. Pare, senhorita Nurbano. Não pode entrar. Dilsar? O que foi? Você acreditou muito rápido. Até veio aqui correndo. Me deixe em paz, Dilsar. Senão vai se lamentar de ter nascido. Se não for hoje, com certeza será amanhã. Mas o príncipe vai me chamar logo. Porque ele não pode ficar sem mim, Cecília. Que curioso, porque você não está grávida. Lembre que sou eu que estou grávida dele. Amásia. Atimaca, você falou com a Mihonissa? Eu falei sim, mas tudo isso foi em vão. Temos que decidir o que faremos. Por que ainda não chegaram? Ela queria beijar a mão da Sultana Marie Devran antes.
Príncipe, eu fiz alguma coisa que te incomodou? Desde que nós voltamos, o senhor não me visita nunca mais. Você realmente partiu o meu coração em Koltaia. É por isso que eu nem consigo olhar nos seus olhos. Não brinque assim comigo. Bom, o que é que poderia ter me entristecido? Como é que eu poderia saber? Isso é pela minha relação com Bayezid? Você sabe que eu sofro de dores. E eu não gosto de sair muito do meu aposento. Bom, pois então... Eu virei visitá-lo e, na verdade, eu vim pegar emprestado o livro do Nizami. Eu quero pegá-lo para reler uma parte. E que parte? A parte em que o Zayd vê os dois amantes sentados no paraíso. É a minha parte favorita. A Layla e o Majnun perguntam pro Zayd. É um sonho, o que vemos? Nunca tínhamos pensado que o nosso amante viria. Ai, meu coração. O meu amor se transformou em meu hóspede. O que é nosso, nós sacrificaremos por amor. Se a sua intenção é tirar a nossa vida, que assim seja por essa grande beleza. Isso é tão bonito quanto triste também. Tome, pode ficar com ele. Pode entrar. Príncipe? Sultana, tome, mandaram isso. O que aconteceu? São notícias ruins? Não, não é nada. Eu preciso voltar para o meu aposento. Deve ter acontecido alguma coisa. Está muito tarde. Talvez a Sultana Mahidevran não a deixou vir para cá. Eu não vou mais esperar. Você achou que eu fosse abandonar o meu filho justo nesse dia? Seja bem-vinda, minha mãe. A senhora me trouxe muita felicidade. Mas do que você está falando? O que a senhora não sabe, Sultana, é que nós já temos um plano. Na verdade, há muitos beis e pachás que estão apoiando totalmente o príncipe Mustafá. Todos já sabem disso. Não é necessário ser astrólogo. Todos sabem disso. Não, Sultana. Estão todos prontos, Sultana, para ficar contra o rei e também o Pachá Rustem e até o sultão para proteger a senhora. Todos estão dispostos a enfrentar Rustem. Não foi o meu pai que mandou Atmaka. Foi uma outra pessoa que enviou. Mas então quem pode ter mandado Atmaka para cá? É que Mustafa nunca deixaria uma coisa dessas acontecer. Por acaso você está encobrindo alguém, Mihuniza? Deveriam ter conversado abertamente ao lado da Nossa Alteza, o príncipe. Sultana, o príncipe nunca aceitaria isso. Afinal, a dinastia do nosso império é do Aliosman. E o príncipe jamais poderia permitir uma coisa dessas para o próprio império. E o que o seu casamento tem a ver com tudo isso? Eu não sou só mais uma mulher, Sultana.
Na verdade, eu tenho muito mais experiência do que a senhora possa imaginar. Eu tive o melhor professor que alguém poderia ter neste mundo. O meu pai. E além disso, de tudo isso e da minha lealdade pelo Império, eu quero que tenha certeza que eu amo profundamente o príncipe Mustafá. E eu daria tudo para protegê-lo. Felicidades, meu filho querido. Que seja feliz. Amém. Que ambos possam encontrar felicidade. Amém. Sultana. O que aconteceu, Uridzihan? Sente-se aqui. Ele chegou. Quem chegou? O Bayezid. Ele veio até aqui para me visitar. Ele está aqui no palácio conosco. Você não precisa se preocupar. Eu disse que vocês se veriam de novo. Eu preciso sair daqui o quanto antes. O Bayezid veio de Kutahri apenas para vê-la e esse é um sinal muito bom. Uridzihan. Mãe? Sultana, o seu filho, o príncipe Bayezid, vai ao Palácio da Coroa para ver a Sultana Uridzihan. Eu precisava informar isso o quanto antes. Leve essa carta para a Sultana Uren, antes que o príncipe Bayezid consiga chegar à capital do nosso império. Fakria. Mantenha a Uridzihan vigiada. Bom dia, Sultana. Aonde a senhora vai? Bayezid, você me decepcionou. Como pôde fazer uma coisa assim? Você é a minha esperança. Eu ia ficar um ou dois dias e depois voltar. Ninguém deveria descobrir. Mas como você pôde ser tão descuidado? Isso que faz é muito perigoso. Precisa voltar. Você vai voltar à estrada quando escurecer. Ninguém pode vê-lo, por favor. Mãe. Eu não vou sair daqui antes de ver ela. Bayezid, não fale como se não soubesse quem ela é. Ela faz parte da família. É a filha do Pachá Ibrahim, da Sultana Tisse. É impossível vocês terem uma relação. É impossível! Apenas pensar nisso é proibido. Se o Sultão descobrisse, ficaria muito irritado. Afife. Sultana. Príncipe. O Sultão está esperando pelo senhor. Eu vim aqui para ver o Sultão Suleiman. Trate de parar de chorar. Nós vamos achar uma solução. Como eu poderia não chorar? Não apenas a Sultana Ren descobriu, mas agora o Sultão também sabe tudo. Por minha causa, o príncipe Bayezid vai ter problemas. É tudo culpa minha, Sultana. Majestade. O que pensa que está fazendo? Responda! Como você pode sair da sua província sem a minha permissão e vir até aqui?
Majestade, eu só tenho uma resposta para o senhor. É por amor. Eu fiz tudo isso pelo amor que sinto pela Euridice Han. É uma grande desculpa para seu erro. E sabe o que essa relação te custaria? Ela será enviada para morar com a Beihan. Você voltará para Kutahia, arrumará tudo e vai para a província mais distante e assim vai recuperar os seus sentidos. Majestade, me dê outro castigo. Pelo menos em Kutahia eu posso me agarrar aos meus sonhos. Não tire esse sonho de mim. Silêncio! Não tem vergonha? Você para na minha frente e o que acha que vou fazer? Quero que você saia da minha frente. Amazia. Meu coração só vai bater por você enquanto eu viver. Alá é minha testemunha. O meu coração só vai bater por você enquanto eu viver. Como a senhora me achou, mãe? Como descobriu que eu estava em Istambul? Alguém que te viu me mandou uma mensagem. Então como meu pai descobriu? Com certeza foi a Sultana Fátima. Por que a Sultana Fátima faria isso? Não trairia a Euridice Han de propósito? Não tenha tanta certeza. Você acha que ela trouxe ela aqui por nenhum motivo? Talvez ela apenas queira usar o meu filho. A Euridice Han não tem nada a ver com isso, mãe. Ela é inocente. Tão inocente quanto eu. Então você é inocente? Hum? Você fugiu da sua província em segredo e ameaçou o seu irmão. Foi ele que me ameaçou, mãe! Se soubesse as coisas que ele... Eu sei de tudo! E o sultão também sabe. A única parte que não sabe é que... Você chegou até lá, meu querido. Mas eu acho que agora nem é necessário porque continua cometendo erros. Você tem razão nisso, mãe. Eu sempre cometo erros. O sultão acabou me exilando pra Kaffa. A senhora e seu amado filho Selim agora podem ficar em paz. Bayezid! É claro que não admita seu erro. Eu entendo. Pela sua idade,
Não tem experiência. A senhora está errada, Sultana. Eu sei bem qual foi o meu erro. Mas eu não posso evitar amá-lo assim. Isso acontece com o príncipe. O amor não é assim, Sultana. Nos jogaríamos nas chamas por amor. Por amor, nós aquecemos o mundo inteiro. Eu tenho certeza que já sentiu isso. Por isso, eu espero a sua compreensão. Essas são palavras sem sentido. Você faz parte da dinastia. Precisa esquecer de tudo isso. Para todas nós, o amor está apenas nas músicas e nos poemas. Então, e quanto a Sultana al-Rein e Sultão Suleiman? E quanto ao meu pai e à minha mãe? Eles não compartilharam romances lendários? Talvez a senhora não tenha sentido nunca amor. Mas se alguma vez sentiu, se ama alguém, tomaria qualquer risco, sem nem sentir medo da morte. Não é preciso Mustafa ou os meus inimigos fazerem nada. Os meus filhos se condenam sozinhos. O príncipe Mustafa também fez isso por lá. Parece que ele saiu da província e o sultão o pegou. Mas ainda assim voltou são e salvo. Sim, ele abandonou. Mas teve que pagar por isso cortando a cabeça do senhor Ali. E dessa vez, qual cabeça que vai rolar? Nós precisamos achar uma solução. Se o sultão exilar o Bayezid, o que será que nós poderemos fazer, Pasha Rustem? E você também viu a condição do Selim. Só uma pessoa que pode evitar que o sultão o exile, sultana. E é a senhora. Thank you.